Essa não dá nem para piscar porque já perde na hora. Condição imperdível. Lançamento. Hilux SRX Plus. Porém, toda a linha Hilux. Vou te pagar 30 mil de bônus na troca do seu usado. A caminhonete média mais vendida do planeta Terra. Aqui na maior concessionária do interior. 30 de bônus para você trocar sua caminhonete no Hilux. Corolla Cross Híbrido. Não troca o certo pelo duvidoso. É um híbrido Toyota. 20 mil para você trocar seu carro num Corolla Cross Híbrido. Ah, não vou colocar na troca, não quero. É um híbrido Toyota. Não vai colocar na troca? 60% de entrada e taxa zero direto com o Banco Toyota. Só o maior estoque do interior pode fazer isso para você. Aqui na Santa Emília. Acelera para cá e vem curtir a Neo Viário com todo o seu Fiusa. Telefone? 2132-2132. Bora!